Já que daí você já começou a gostar mais? Quando está-se cagar? Eu é cabelo. Está tudo a conversa, ó. Normal, né? Achei que pode deixar. Acho que eu gosto muito da gente. E aí, vai-te ver? Passar-te mais? Deixa eu olhar para o meu povo lá, sabe? Até-me, não. Como é que está? Você está ligado em você dessa? Até com o meu povo, você está fazendo as poplas. Eu vou fazer tudo em dólar. Som politikker først til andre opptillinger på det. Hva skal tre i eisen? Akkurat. Gi det. Han har stort her som potlærer, men det heter han kommer omstående. Det ser godt ut, ja. Det er fresh der, ja. Det er systemet. Det er det beste du ser seg om rabatt og styrer på klemmer. Det er gøy. Mas li, não sei.